Bom dia, treinados. Tudo bem? Mais um dia de viagem. Olha quem tá aqui comigo. Olha que fofura. Tem 3 filhotes, diz que eram 7, conseguiram já dar 4. É tipo um cachorro pastor aí, bonito, depois eu lembro a raça. E nossa, eles são lindos e são muito bagunceiros, estão em 3. Eles subiram aqui, tem um telhado, e eu tava escutando um barulho lá do trem. Falei, pô, será que alguém já tá arrumando, fazendo bagunça essa hora, cara? Não são nem 7 horas. Aliás, eram 6 horas, 6 e pouquinho. Aí eu saí, o banheiro é aqui embaixo, a gente tá ali, ó, no trailer. Aqui tem uma cozinha de apoio, vim fazer café pra não acordar a Diana. E aproveitei pra usar o banheiro, lavar o rosto, papapá. Tô escutando o telhado. Falei, que porcaria. Aí saí, dei a volta, fui ali ver. Esse telhado aqui, o nível sai ali no chão. Eles subiram no telhado, estavam gazoando, brincando, fazendo uma bagunça aí, os baixinhos. É isso aí, com essas fofurinhas badernando, é que eu acordei. Bom dia, treinerandos, hoje vai ser um dia legal, tá uma chuvinha gostosa, mas isso não vai impedir a gente de passear e mostrar nosso passeio pra vocês. Até já. Pense numa zona que esses cachorrinhos estão fazendo. Ó. Tô tentando mamar, ela não tá muito afim. Olha lá. Parece ser o centro de Garibaldi. Estou procurando um lugarzinho para parar aqui para a gente andar um pouquinho. Acho que não tem vaga. Fazer um derroteio. Tudo bem, trailerando? Chegamos ao centro histórico de Garibaldi nesta manhã chuvisquenta e friorenta. Aí vamos dar um rolé. Sendo garoa de São Paulo, né? A Diana falou assim, vamos de bermuda ou vamos de casa? Eu falei, não, vamos de bermuda. Eu tava dentro do trailer, tava de buena. Chegamos aqui, velho, tá nevando. vambora. Vamos passear. Ali atrás tem uma maquete das casas mais antigas e tal, mas tem um reflexo tão ruim que não dá nem pra mostrar. E de qualquer maneira, estamos aqui ao vivo, vou mostrar as casas de verdade, né? Não a maquete. Arduino. Por exemplo, essa aqui é de 1927. Hoje é a Cacau Show. Ali tem mais duas lá. Vamos ver o que rola ali.
Então, gente, legal aqui é o seguinte, os prédios, né, Diana, são todos prédios antigos, década de 20, antes, começo de 1913, né? Todos eles têm uma plaquinha escrito, né, a história do prédio, o que era e tal. Legal isso, quem né? foi o proprietário. É, bem bacana, vou mostrar pra vocês aqui. Então, galera, estamos aqui no ponto mais alto da cidade, que é a Ermida. Fica é uma capelinha na década de 50. Lá embaixo tem a cidade. E aí? Então, lindinho o centro histórico, né? É, muito fofo. Muito fofo, muito legal. As casas têm... Deixa eu te ligar aqui. As casas têm as plaquinhas. E são todas bem conservadas, são né? São todas muito bonitas. E... muito legal. Agora, só que assim, a gente pegou um dia que tá garoa, tá frio. Nós vamos voltar pro trailer pra pegar uma calça comprida. A Diana ainda falou... Vamos de calça ou de bermuda? Falei, não, é de bermuda. A galera toda animadão, cheio de café na cabeça, café na veia. Aí saímos de lá, meu filho. Mó garoa com vento. Pior é o vento, nem tá tão frio assim, né? Mas o vento que mata aqui. É isso aí, vamos voltar lá, depois vamos voltar pra cá e vamos dar mais um rolê. É um caminho, gente, coisa linda. Estamos saindo do camping, o trailer ficou lá naturalmente. Vamos almoçar, vamos visitar um lugar chamado Caminhos de Pedra. Tem umas casas tradicionais da colonização italiana. Em 200 metros, vire à direita na rua Buarque de Macedo. Sim, senhora. E já fica em Bento Gonçalves, né? É. A gente esteve lá da outra vez. A Diana quer comprar uns produtos lá de ovelha que tem lá. O que é que olha? Vire à direita na rua Buarque. Tem os creminhos, tem os queijos. Delícia. Então vamos lá. Caminhos de Pedra. Então, gente, se vocês assistiram aquele filme O Quatrilho, dá pra achar na internet aí.
foi filmado esse local. Vou mostrar para vocês aí. Olha aí, gente, você que é ignorante que nem eu, achou que erva mate fosse um arbusto, isso é uma árvore aqui, ó. E eu vou alimentar fogo através daqui. Só que eu vou alimentar até a chama chegar aqui dentro. Eu preciso do fogo na altura do eixo aqui. Para essa folha passar aqui por dentro desse jeito, ela tomar o choque de calor. Sim, essa cor já se foi. Isso é tudo mesmo eixo que vem lá da chama.